mais um vídeo. Valeu! Aí, Bruno. Opa! Bora. Agora ele fica. Dá um mortal por cima do carro, pô. Dá um mortal por cima do carro ali. Merda. Tipo, ele é o primeiro a dar a cara. Depois ele é o que fica pra trás. Merda. Na moral, essa rua é maior do que eu pensava. Havia lá e tinha lá. Deodoro pra tu ver. Aquela lá, Dom, a principal de Deodoro. Eu soltei o ônibus lá na frente, eu tive que voltar aquilo tudo andando, mano. Foi 20 minutos ou mais. Que isso? Rua enorme, mano, de Deodoro. Lá no exército? É. Caraca, já fui pra lá. O cara falando, hoje a alma de vocês é nossa, lá no exército. Aí eu, meu Deus. Eu pedi pra ter, irmão, fui dispensado. Tu foi lá já? Fui. Eu também, pô. Eu fui dispensado, mas foi o seguinte, eu fui fazer o teste de visão, não passei. Aí vem o cara e me bota lá na fila de dispensa, né? Aí teve que esperar um carinha chegar. Aí vem um cara lá de dentro, chamando um por nome, entregando o papel pra ir embora pra casa. Foi a mesma coisa que eu. Aí como? Todo mundo descendo, os moleques com a perna quebrada, moleque todo escangalhado lá, com deficiência, tudo sendo mandado embora. Aí tá eu lá bonzão, eu falei, pô, eu não pedi pra ser dispensado. O cara falou, chamou meu nome, eu dei um pulo lá de cima, tá ligado? Pum, bati a mão no chão, o negão olhou pra minha cara e falou assim, você tá bom, moleque, tu tá bom pra servir, hein? Tá bom pra ir pra casa não. Aí eu falei, tá vendo? Eu peguei o papel e meti o pé, né? Mesma coisa comigo. Já tinham me dispensado, não adianta mais. Você tá muito bom, hein? Tem nada de ruim aí não. Tá bom pra servir. Não, eu também tava inteiro, só que eu fui dispensado por causa da espinha, mano. Sério? Sério. Não acredito. Espinha? Espinha. Que é isso? É um preconceito? Não sei, espero que não pode. Não pode espinha? Não. E foi tu que botou? Ah, pedi pra ter, cara. Não, não foi eu, pô, mas sei lá. Então, você não tem culpa, pô. Não pode espinha. Essa aí é nova pra mim. Que merda, hein? Eu ia pro PQD. Paraquedista? Bem na nossa área, né? É. Já se faltar o paraquedas, já manda um rolamento, né? Aí cai de boa. Cai de boa. Já tá lá no paraquedas, começa a enrolar tudo, solta de uma vez e rola. Tá pro PQD, cara. Nem tive a chance. Hashtag não ao exército. Tá roubado. Descansar aqui. Caraca. Eu vou pra andar. Que isso? É a corrida da perna dura, rapaz? Saitama, filho. Saitão, o quê? Saitama, rampante. Corridinha dele. Torre de rádio. Se liga na altura. Tô vendo, tá alto pra caralho. Uma loucura, hein? Mais alto que parece. Se sentiu desafiado? É, eu acho que Pô, aí. Ele nem quis o salto de precisão, ele só quis passar. eu acho que ele sabe que vai se machucar. Aí, ó, aí, ó. Ele se sentiu mais desafiado ainda agora. Aí, usou técnico, falei. É flow isso aí? Só assisto. Briga de irmão. Vou pular e só um pulinho meio escroto. É, você perdeu na fuga, mano. Alguém no pulo. Irmãozinho tolo. Irmãozinho. Sabe por quê? Você Caraca. não consegue?
Por que falta ódio? Ah, falta energia. Falta energia, não falta ódio não. Ódio não. Caraca, essa garrafa não entra pra dentro. Porra, tá me agredindo? Foi mal. Um salto de precisão e tanto, Bruno. Eu acho que ninguém fez esse salto por aqui ainda. Então, se tu quiser, tu pode chegar no catlip meio esquisito. É, encolhidinho ali dentro, né? Tipo, ai, caraca. O que tem pra lá do outro lado? É a linha do trem, né? Dá pra pular. É, mas vamos dizer que a gente tá invadindo pra... Fumar maconha. Que fumar maconha aqui? Pra ganhar uma passagem grátis. Pegar o trem de graça. É, pra ficar passeando pra lá e pra cá. Pra onde? Pra Japeri? Arrumando novos lugares pra treinar, né? Aí tá pegando o trem de graça. Caraca, por que a gente não pensou nisso antes? É natural essa câmera assim? Não chama nem atenção? Não, tá, essa aí é menor que a outra ficava um caixotão na frente. Cachotão na frente. Tu chamava de... como é que é? Lanterna de mineiro. Lanterna de mineiro. Salto mega ultra. Pô, pra quem pulou aquele balão lá, isso aí não é nada. Vê aquele bicho voando atrás de mim, velho. Ô. Ô, já tô. Sai pra lá, Pokémon. Queria te atacar, mano. Fui capturar, peguei a Pokébola assim. Vai que é tua. Pidgear. Pidioso. É. Eu que tenho que correr atrás do Pokémon, vem um Pokémon atrás de mim. É um Pokémon agressivo. Vamos lá. Ah, perdi o gás. Então observe. Boa, moleque. Agora é treinar para aquela precisão monstra lá de baixo. Ah, é. A gente treinando uma vez aqui, o cara da prefeitura veio Queria me bater. Veio logo pra cima. Eu pensei, pô, a hora que a gente quiser, né? Só sair que nem o vento. Ninguém vai parar a gente. Quem é que vai parar? Acho que nem de carro. Mas só porque a gente tava treinando ali, meio que um preconceito, né? Oi. Perfeito. E o ali, gravando aqui, né, naquele dia, no dia de chuva. Aí vem o galho e balança. Prá! Vem aquele monte de água na cabeça dele enquanto ele tava gravando. Esse é aquele tipo de salto que você pula e fica a perna pra chegar.